Olá, olá, você é meu telespectador, me encontro aqui na Sala Minas Gerais, hoje é dia de festa, de comemoração, 70 anos do CRCMG, Conselho Regional de Contabilidade de Minas Gerais, que tem aqui Rogério Marques Noé, que é o presidente, e hoje aqui recebe, homenageia aqueles que fizeram a história, desde 41, 50, 55 eu nasci, mas tem aí uma galeria de gente que contribuiu, que somou conteúdo exatamente para essa história. É isso mesmo, hoje nós estamos comemorando realmente essa caminhada de sucesso que nós tivemos, e uma caminhada que começou desde 41 com a constituição do Conselho, e hoje nós temos um papel fundamental na sociedade, principalmente no momento em que todos prezam pela transparência das contas, tanto as contas públicas quanto privadas. Somos nós, os profissionais de contabilidade, que temos essa missão de estar demonstrando isso para a população. O nosso lema escolhido é Vitórias e Grandes Conquistas. Hoje, graças a Deus, nós temos um rol de parceiros e parceiros muito representativos, em função de todo o trabalho que está sendo feito, e só conseguimos alcançar essa parceria, o objetivo nosso, por conta das parcerias. Dentro delas, podemos destacar a FIENG, o SEBRAE, a Federação do Comércio, Federaminas, Associação Mineira de Município, dentre todos os outros nossos parceiros. É dentro dessa questão da transparência, tanto é que nós tivemos até o ministro do Tribunal de Contas, ele veio aqui no final do ano passado, em dezembro, para mostrar como que nós estamos dando um exemplo para o Brasil de transparência das contas públicas. Quantos associados? Dá uma dimensão aqui para o meu telespectador. 58 mil associados nós temos em todas as Minas Gerais. Mas temos aí também hoje a Orquestra Filarmônica, não é isso? Filarmônica, isso. Hoje nesse... Graças a Deus tivemos a satisfação de poder comemorar essa festa dentro de um espaço maravilhoso, maravilhoso esse espaço, né? E nós estamos com toda a Filarmônica, são mais de 120 profissionais que vão estar brilhantando a nossa festa. Parabéns para você, para todos os demais dirigentes e para todos que participam desse filme, dessa história aí. Okay. Nós que agradecemos, muito obrigado. Obrigado, querido. Prazer de conhecer aqui o nosso José Martônio Alves Coelho, presidente do Conselho Federal de Contabilidade. Está vindo lá do nosso Ceará e trazendo um abraço aqui para o nosso Rogério aqui, para o Minas Gerais. E exatamente na pauta hoje, que é homenagear aqueles que fazem para a transparência em Minas e no Brasil. É a ordem do dia, não, presidente? Com certeza é a ordem do dia. Eu estou muito feliz de estar aqui, dar um abraço no nosso presidente, o Noé, o Rogério Noé, e dizer que os conselhos regionais de contabilidade, nessa história aqui, por exemplo, de Minas Gerais, completando seus 70 anos, nós temos um trabalho fundamental, importante, que é de proteção à sociedade. E quando se fala em proteção à sociedade, tem que se falar em transparência, né, que é a voga do dia, do momento. E os conselhos regionais, e o de Minas não poderia ser diferente. Nós temos trabalhado muito em todo o Brasil, em todas as cidades do Brasil, criando os observatórios sociais. Os conselhos de contabilidade têm estado na vanguarda e agora se juntou a nós nesse movimento, a OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil. Então, nós estamos contribuindo para que o cidadão, efetivamente, ele participe do controle social, da aplicação dos recursos públicos. E o Conselho de Minas está também à frente. Exemplar ainda. Né? É exemplar nesse movimento. Uhum. E são 70 anos de muito trabalho, de uma construção, de um trabalho assim, muito profícuo. Ok, muito obrigado. Tá bom? Prazer. Fala, Rogério Marotta. Eu acho que hoje é um dia de muitas emoções para você, porque em nome dos demais funcionários, essa homenagem aqui do Conselho Regional aqui. Muitas emoções? Isso, muita emoção. Estou muito orgulhoso, né, de receber essa honraria do Conselho, porque eu também tenho muito orgulho de pertencer ao quadro de funcionários do Conselho, né? Já há 40 anos, onde eu comecei a minha carreira como office boy, e hoje eu sou o diretor executivo do Conselho. Então hoje é só brinde, isso. Alegria. Então assisti aí, pude contribuir um pouco com a evolução, né, desse conselho. Ok, muito obrigado, parabéns aí. Obrigado. Obrigadão, obrigadão. De bom.
José Afonso Bicalho, à frente da nossa Secretaria da Fazenda. E, obviamente, é hoje aqui, marcando presença nessa homenagem aos parceiros, incluindo aí vocês, também pautada aí pela transparência, que é exatamente aí o norte do nosso conselho. Isso mesmo, o Estado está implantando o novo sistema de contabilidade pública, que permite que você tenha mais transparência, que você possa mostrar à sociedade todas as áreas do Estado, como orçamento, patrimônio, e o Conselho tem nos ajudado muito. Então, é uma parceria que nós temos para implantar justamente esse programa que é fundamental para a sociedade e para o Brasil. Nós estamos renovando justamente porque está dando certo, né? E nós temos muito carinho e respeito pelos contadores, né? O Conselho tem sido um parceiro muito importante, né? E o primeiro mentor do empresário normalmente é o contador, né? É o primeiro que sofre com as agruras do empresário, é o primeiro que aconselha, é o primeiro que indica, é o primeiro que mostra o rumo, né? Então a parceria de empresários com contadores não começou agora, e tem cada vez dado mais certo entre a FIENG e o Conselho.